Sexta armadilha, não descansar, não se permitir descansar. Eu já estive nesse lugar, hein? E eu falo por conhecedora de causa. Não descansar vai abaixar a tua imunidade. Porque a gente precisa ter momentos de prazer, de relaxamento, de descanso. Então, ter dias de folga, ter um dia que você reserva para fazer as coisas que você gosta, que te dão prazer, ter um momento de autocuidado, que você vai se dedicar a você mesma, seja para fazer uma massagem no seu pé, um escalda-pé, para você fazer um banho de creme no cabelo, ir para casa de uma amiga, bater um papo, assistir um filme que você gosta, descansar. Nós precisamos descansar. Não se esqueçam disso. O ser humano que não descansa, ele está se desgastando diariamente. Então, nós precisamos ter esses momentos de descanso e de relaxamento. Quem aí se identifica? Eu já fui muito assim. Nossa, eu me sentia culpada de descansar. Ai, mas eu tenho tanta coisa para fazer. Meu Deus do céu, a pessoa tá dependendo de mim. Não, mas se eu não fizer aquilo agora, eu vou me atrasar e tal. E aí a gente fica naquela tensão o tempo todo. Não é verdade? A gente acha que a gente tem que fazer o tempo todo, tá ali na ativa. Fazendo, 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 produzindo, trabalhando. Gente, para com isso. Ó a produção de cortisol aí, ó. Ó o estresse aí, tá vendo?